dois países, uma só paixão. Uma rivalidade histórica. Mas no dia 23... Tocou pro Gabigol! Olha o gol! Suárez bateu cruzado, desvio! Gol! Brasil e Argentina é Flamengo e River Plate. O maior clássico do mundo. Numa final de Libertadores. Num jogo como esse, a camisa não veste o corpo, veste a alma.